A Associação da Festa da Oxum de Itapes realiza nesta sexta-feira, 13 de janeiro, reunião ordinária, com o objetivo de apresentar a prestação de contas das entidades, assim como deliberar sobre a continuidade da atual equipe diretiva e outros assuntos da associação. A reunião ocorre a partir das 19 horas na Sala de Conselhos da Prefeitura Municipal. A participação dos associados é importante para a entidade.